Bom galera, quando uma coisa está ruim a gente critica, mas aqui no nosso canal a gente também tem a consciência de elogiar aquilo que está funcionando bem. Independente de qualquer marca aqui no nosso canal, a gente não passa o um pano nela, entendeu? A gente não baba ovo de marca, a gente reconhece como está o funcionamento dela, prestando um serviço para o cliente, entendeu? Para vocês, principalmente, para os instaladores, para os antenistas. Todos aqueles que trabalham para fazer, é, para ganhar o seu pão de cada dia, certo? E a gente tenta trazer para vocês aquilo que lhe facilita mais e que realmente não está lhe dando mais dor de cabeça. E é claro que a gente critica algumas coisas que a gente sabe que tem a capacidade de ter essa melhoria. Há um tempo atrás, tá? Queria deixar bem claro para vocês. Eu tinha criticado aqui a marca Vivência. Não só ela, até outras marcas que deveriam ter uma tecnologia, que eles têm essa capacidade. De você, quando quiser ir para o 43, você vai para 43. Caso não gostou do 43, você volte para o D2, sem precisar estar tá pedindo um reforço de sinal. E na época cheguei a ver um trecho do, do cara lá, não sei se é dono, não me interessa saber também quem é. Isso aí não, eu não fico atrás de babá no ovo nem lambe saco de ninguém. Mas um, um dos rapazes lá falando. Que era a operadora, que era uma, uma tecnologia 4, versão 4 e a Sky versão 5. Beleza. O tempo foi passando, né? E, e o que é que eu fiz? Eu fiz um teste aqui hoje. Eu atualizei aqui o Vimense VX10 de novo. Né? Eu tenho aqui os arquivos de backup também, caso necessite de uma emergência. Atualizei o equipamento aqui para o 43 também. Né, Para ver como estava se comportando, se ele iria enfrentar algum tipo de erro. Então, é, botei o mesmo aqui, ele apareceu o QR Code ali do, do canal do usuário. Fui, escaneei, apare, aparece o ID dele, tudo certinho. Vou lá, boto o, o, o a, a cidade que você quer colocar, a regional, né? Beleza, coloquei. Aí que aqui é Globo Recife, né? Coloquei, beleza. Aí eu disse, beleza, agora eu vou voltar pro D2. Abriu 43 de boa Globo Globo é, Recife Globo Nordeste, a mesma coisa abriu tudo certinho os canais tudo abrindo tudo certinho no 43 eu peguei a atualização que estava no site também botei o D2 voltei a atualização aí quando eu voltei eu vi que tinha um, eu fiquei sabendo que tem um aplicativo dele né que dá reforço de sinal e, e, e coisa desse tipo eu disse eu vou deixar aqui para ver se eu vou dar o um reforço de sinal para ver se ele ativa o D2 a minha, a minha o meu objetivo é tipo pô por um simples aplicativo, você não vai precisar ter que entrar em contato com a central. Às vezes, no fim de semana, a central está indisponível, coisa desse tipo. Não. Ou ficar entrando em contato com o dono, que tem muita gente que prefere falar com o dono, porque parece que nunca viu nenhum homem na vida. Aí o que acontece? Eu digo, não, aí pelo menos eu quero falar com a central, porque são atendentes funcionárias paga para isso, né? E o meu foco não queria mais isso. Eu queria que fosse uma coisa mais fácil. Né, galera? Porque assim. Você voltar para os dois sistemas e tem toda vez pedir reforço de sinal e nem toda hora o atendimento está disponível, fica ruim. Só que eu fiz esse teste. Eu não sei se vai funcionar com vocês. Vai que seja um bug, ninguém sabe. né? Mas eu peguei o meu aparelho, até filmei, mandei para alguns amigos. Eu voltei para o D2. Assim que eu voltei para o D2, ele já abriu na hora. Entendeu? Ele já abriu na hora, sem precisar de fazer ativação, sem precisar de entrar no aplicativo dele, porque no aplicativo dele, pelo menos, já facilita a vida dos atendentes. Entendeu? Na, na questão do WhatsApp, tem que ficar conversando, olha, porque quero voltar para o D2, aí fica perguntando o tempo inteiro porque você quer voltar para o D2. Entendeu? Várias coisas, então não vale a pena. É melhor um sistema automatizado. Era isso que eu sempre falava aqui, independente não só da vivência. Eu só estou destacando a vivência aqui porque foi ela que até o presente momento me apresentou isso. né? O de sat dizem que tem ativação. Até baixei a versão ativa, já ativado, mas não abriu no meu. Ficou tela escura. Eu não sei se é falta de atualização de chaves, eu não sei. Eu deixei mais de uma hora ele ligado aqui, até agora nada. Né? Mas vou deixar ele desligado aqui para ver se de madrugada ele faz alguma atualização. Mas o que acontece, galera? O Vivência, ele fez isso super rápido. Quando ele voltou, ele apareceu assim, baixando chaves. Né? Aguarde, baixando chaves, ou é alguma coisa de. Não sei o que de chaves, ele fala. E abriu Globo Nordeste do D2. Quer dizer, eu não precisei entrar em reforço de sinal, eu não precisei lamber saco de dono, como os pessoal aí lambe saco, claro que eu sei que porque recebe dinheiro, entendeu? Não precisei de falar com ele pra nada, eu nunca, aliás, nunca falei, graças a Deus, porque eu não quero incomodar ninguém, eu já deixei isso bem claro, que o cara é ser humano, tem a vida dele também, entendeu? E a maca voltou sozinha sem precisar de falar com ninguém. Só precisa de passar uma atualização. E eu fiz isso várias vezes. Voltei de novo para o Sky e ele foi, liberou também de boa. Fui, depois voltei para o D2, sem precisar de reforço de sinal, de falar com ninguém. Voltou também para o D2, abriu todos os canais e por aí vai. Claro que não tem como ainda, no momento, fazer os dois abrir sozinho, simultaneamente. Por exemplo, você botar uma DSEC. E ele tá descodificando os canais lá do D2 e descodificando os canais do 43, mas é questão só de minutos. Se você tiver uma de aí no 70 e no 43, o meu o meu fez isso. Eu não sei se o de vocês estão nessa, vão fazer isso, mas no presente momento foi as, foi as últimas atualizações que eu baixei. Que eu atualiza, é, tem uma atualização lá que, é, que ela é obrigatória, né? Que é com videogame, mas eu não liguei para o videogame porque isso aqui não suporta jogos de, com alto gráfico. Entendeu? Eu foquei no D2, eu só peguei lá e extraí lá na pastinha, né? Tinha várias pastas, extraí o D2 e coloquei na raiz do pendrive. E na raiz do pendrive eu deixei a Sky e, a, e o D2. E fiz isso várias vezes. Umas quatro vezes no para Sky, quatro vezes voltando para o D2. E já voltava na hora. E outra coisa também, vou dar um exemplo para vocês para ficar mais fácil, tá? Caso também vocês queiram voltar para o 43, por exemplo, e aparecer um QR Code, você já sabe que só já está cadastrado na Nova parabólica. E lá é nova parabólica. No D2 é TVRO, se eu não me engano, né? Se eu tiver errado, me corrija, galera. Ainda estou me atualizando de novo no HD Regional. Aí eu deixei lá. Aí toda vez que você entra a primeira vez de novo, vai para o canal do usuário, gerando QR Code para você entrar pelo aplicativo nova parabólica e colocar lá os dados. Eu não fiz nada, eu deixei lá ali. Por quê? Eu ia até entrar pelo aplicativo e fazer a nova ativação de novo, mas eu não mexi. Eu estava conversando com os pessoal aqui de família e tal, e deixei ela aqui na hora que eu estava fazendo isso. Eles chegaram, eu fiquei conversando aqui o fim de semana de estar se despedindo e ia-se embora. Aí deixei aqui nas caixas, ficou aqui aquele, can aquele canal Nova Parabólica, a, a, a casinha, né? E do lado um QR Code aqui. Aí de costas, daqui a pouco o som sai aqui, canal do cliente. Quando eu fui olhar, o Globo Recife já estava tudo de novo aqui no lugar. Quer dizer, quando você deixa ativado também na Nova Parabólica, quando você sai do D2 e volta para ela. Entendeu? Ele fica ali naquele canal do cliente. Se você tiver apressado, beleza. Você vai lá na nova parabólica, vai ter que colocar o QR, vai colocar pelo QR Code, o ID do aparelho, né, e enviar um, supostamente um reforço de sinal para ativar. Só que eu não precisei disso. Quer dizer, com o tempo que ele foi atualizar as chaves, né? E atualizar o sistema, que a cada 5, 5 minutos ou 10 em 10 minutos ele faz isso, o sistema voltou. Já voltou com a grade normal, do mesmo jeito que eu deixei cadastrado da minha região, Recife. Ele fez tudo certinho. Vocês entenderam, galera? Então, assim, cara, se essa marca tiver fazendo isso, ela vai tá de parabéns. Eu não sei se é um bug. Eu tô que se for um bug, penso num bug bom. Entendeu? Mas é bom porque você tem como, tipo, tá no 43, mas tá enjoado e tá lá, você vai poder D2. É só passar um arquivo na atualização. Só deixar uma, uma, um pendrive exclusivo para ele. Entendeu? Deixa um pendrive com as duas atualização. Quer ir o D2, né? Tem uns canais codificados lá que não tem ainda aqui, que praticamente estão quase os mesmos, galera, para ser bem sincero. Então, vou lá pro D2. Entendeu? Ah, eu quero ir pro 43. Entendeu? E tudo vai ser automatizado. Não vai ter que. Por exemplo, o que eu estava achando ruim, para quem não sabe, que até uma coisa que eu deixei bem claro aqui, tá? Que eu deixei bem claro que a vivência sempre foi rápida no atendimento. Quem me lascou foi a Elsa. A Elsa, para voltar foi um inferno tá? Mas a vivência não, me atenderam realmente bem, perguntaram porque eu queria voltar essas coisas, né? Mas eles voltaram, eles ativaram, deram um reforço de sinal e meu aparelho voltou pro dois. Isso eu nunca escondi de ninguém aqui, quem me segue sabe. Entendeu? Porém, agora tá automático. Você não precisa entrar em contato pelo WhatsApp de madrugada, tá enchendo o saco de ninguém, falando de madrugada com o dono, como teve, tem jeito, teve gente que falou isso e eu até defendi o cara, defendi o dono. É, eu acho tu acha, tu acha que eu acho certo, galera, um, um bando de louco falar com o cara de madrugada, o cara tem esposa, acredito eu, tem família, tem filho, e um bando de maluco tá enchendo o saco do cara, entendeu? Parece que nunca falou com um ser humano na vida. Então eu não sou assim, galera. Para mim, são seres humanos normais. Ninguém é melhor do que ninguém para mim, entendeu? Independente de ser autoridade. A única pessoa que eu tenho que ter medo daqui é Deus. Jesus, Deus... Com certeza. Mas ser humano, eu não vou dizer aqui que eu tenho que brigar com ele, mas eu tenho que tratar de igual para igual. Ele bate no coração tudo é mesma coisa. Entendeu? Então, queridos, eu não tenho esse negócio de estar falando com o dono. Eu tenho o um contato número do cara que nunca falei um oi. Ele sabe disso, nem ele comigo. Entendeu? Se ele não dia falar contigo, Leandro vai ter raiva do cara? Claro que não. Entendeu? Eu só não quero que ele converse comigo assuntos que não pegou pesado, coisa desse tipo, não. Mas também não estou aqui para conversa. Entendeu? Já deixei isso bem claro. Não estou aqui para conversar com o dono. O meu objetivo é ver um sistema automatizado, entendeu? Para que facilite o seu trabalho. Facilite o seu trabalho. Ah, Leandro, mas não facilita o teu, não. Eu não, não uso isso, não, galera. Isso aqui é, é para testar, explorar e passar para vocês. Vocês estão entendendo? É para isso. É só para isso que eu faço. Eu não uso o SATA HD Regional. Entendeu? Eu uso aqui, a claro, pré-pago, Sky pré-pago. Entendeu? Eu tenho cinco anos, eu tenho quatro anos e pouco de Sky pré-pago ainda entendeu? Então assim, não me faz falta, ah, lembra mas tem canal ABC lá, eu nem conheço os canal, mas até agora nunca, nunca me fez falta nem de explorar. Fora isso, eu tenho um sistema alternativo. Até hoje existe. Então eu não preciso. O Sato HD Regional é um conteúdo da parte que está num canal. Vocês estão entendendo? Claro que aí já já só que aí, na minha opinião, já facilita a vida do antenista. Um facilita a vida de um usuário que sabe instalar sozinho. Entendeu? Facilita a vida de várias pessoas, isso para mim é um ponto positivo. Entendeu? E se a vivência estiver fazendo isso, ela vai se destacar assim no mercado. E as outras têm que fazer também. Se ela não fazer, ela vai se quebrar. Se as outras marcas não fazer também, vai se quebrar. Eu nem sei como é que entra em contato com a Bendis SAT, nem sei, nem faço ideia. Entendeu? Para voltar para o D2, que eu sempre faço esse teste. Quando eu vou para 43, eu volto para o D2 para ver como é a situação, né? Que ele disse ali que tem o D2 ativado. Mas só que faz meses que eu não tinha botado mobilizado para atualizar. Então, eu acho que é por causa disso estar tá no tela preta. Entendeu? Mas é isso, galera. Parabéns à Vivência. Se ela realmente tiver lançado essa atualização já ativada, né, ativando tanto o D2 como já ativando o, o 43 sem precisar de reforço, de sinal, reforço disso, daquilo, ele já vai, reconhece pronto. Isso é um ponto positivo. Porque eu sempre falei aqui, para quem não sabe, poxa, por que no 43 ativa? E quando volta para poder 2 tem que dar um reforço. Por que não cria um sistema que já faz a linguagem de programação ali, a, o reconhecimento e ativação? Poxa, eu, eu, eu bati muito nessa tecla. Quem me conhece aqui, me sigo desde a época do Sata HD Regional, que o meu um dos meus primeiros foi o, o B5 e o segundo foi o Vivense. Eu bati nesse, nessa tecla, velho. Entendeu? Porque o Vivense foi o primeiro e foi o 43, né? Eu bati nessa técnica. Por que não pega essa ideia? Isso aqui já é uma ideia, galera. Para que a marca abrace isso. Para que a marca traga uma, uma melhor comodidade para vocês. Entendeu? Coisa desse tipo. Vocês estão entendendo? Então, assim, se a marca estiver fazendo isso, se isso não for um bug, cara, parabéns. Porque realmente foi uma coisa que me surpreendeu. Entendeu, galera? E a gente tem que, sim, falar aqui reconhecer o que está realmente sendo mais útil e funcional para vocês. Instaladores... E também o usuário final. Beleza? Eu vou ficando por aqui. O que é que vocês acham? Já testaram também isso? Faça um teste. Comenta aqui embaixo. Testou não? Deixa aqui embaixo também. Faz o teste. Diz aí se deu certo para vocês. Lembrando que a atualização eu baixei lá no site oficial da Vivência. Beleza? lembrando que tem um aplicativo também dela. Para enviar reforço de sinal caso você se mude. Não está com antena no momento. Entendeu? E precisa aí de um reforço de sinal. Ele envia o reforço de sinal através de um aplicativo. Uma coisa também positiva da marca. Tá bom? Um forte abraço, até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.